que aqui no caso de muito jogo, o maior clássico do futebol mundial, para talvez o futebol não seja tão desenvolvido no trio de arbitragem. Boa tarde, Pavão, boa tarde a todos. Eu acho que com 35 anos é mais novo árbitro que está presente, né? Partiu, carregou, marcação dura em cima dele. Direto por cima do gol. Era complicada a situação do goleiro. Da Arthur dava pra ir. Porque a bola ele bateu bem do avô, subiu, teve o latente. Só que ela caiu atrás da câmera. Se ela caiu um pouquinho antes, não dá pra ir. Toca de cabeça. Sai tocando com o Lula. Rifa a bola, que é importante. Tira de lá. Olha o gol, olha a chance. Thank you.
Fluminense no finalzinho. Muito bem, a gente já voltou já, vamos na sequência do nosso show do intervalo. A gente, daqui a gente vai aqui até buscar, guardando os times voltar. Tem que tomar cuidado, que me parece que esse time, ele não se assusta quando está sendo pressionado. Ele continua jogando da mesma forma. Autoriza o árbitro. Recomeça o jogo. São os primeiros movimentos deste segundo tempo. Termina de perna esquerda com muita categoria. A grande superava tanta gente na defesa assim, talvez até um ataque assim. É, não esperava. O jogo consegue envolver o adversário, tá com confiança.